Boa noite, galera do canal Chapinha Recife. Galera, tô aqui, ó, na rua de casa aqui, galera. São 6 horas da noite, ó. Já tem um milhinho ali já, ó. Não vai nem passar agora, viu, Douglas? É pra esperar fazer brasa, ó. Mas já assou já, ó. Aí, ó. Fogueirinha aqui, ó. O milho ali já, assaram o milho já, foi. Opa aí. Assadinho já, galera. Doguinha, Toninho aí, ó. Eliseu aqui, ó. Cadê o milho, Catarina? Aí o milho aqui já, ó. Cadê o milho passar? Mas não era passar agora não, viu? Toma! O milho não era passar agora não, menino. Era Cadê pra o esperar teu? fazer brasa. Nem brasa tem ainda, ó. Ainda vai fazer a brasa ainda. Não era passar agora não, Doguinha. Aí, ó. Daqui a pouco tem milho assado, tem canjica. Tem tudo, viu? Milho cozinhado, bolo de milho. Aí. Deu uma chuvada aqui, galera. Foi muita chuva, viu? Muita chuva mesmo aqui na rua, viu? Alagou. Tá chovendo muito em Pernambuco. Aí, galera. Daqui a pouco, viu? Fica só as brasas pra gente assar um milhinho. Olha, tem que assar com as folhas dele, né? Porque com a espalha dele. Se você assar com a espalha dele, assim por tudo, botar completo no fogo, aí fica bem cozinhadinho. Fica milho cozinhado. Se você assar assim, ó. Ele assim, ó. Se assar assim completo, assim, o palho todo. Aí ele fica bem cozinhado. Cozinhadinho, cozinhadinho, galera. Aí, ó. Daqui a pouco eu vou botar uns 3 desses aqui aí dentro, ó. Aí fica bem cozinhadinho. Fica bom demais, viu? Aí, ó. É isso aí, galera. Do canal Chapinha Recife. Se inscreve no canal, galera. E deixa o like. Galera, comenta aí, galera. Se inscreve aí, dá uma ajuda aí no meu canal. Beleza? Um bom São João aí pra todos, viu? Se dirigir, não beba, galera. Por favor, se for dirigir, não beba. Tá certo? Aí, ó. Fogueirinha aí, ó. Daqui a pouco começa, ó. Pé de serra. As bombas. Aí, ó. Já tem bomba já estourando. Daqui a pouco, tá estiando já. É isso aí, galera. Aí, mais bomba aí, menino soltando. É isso aí, galera. Vou encerrar esse vídeo aí, viu? Muito obrigado aí pra vocês aí. Já tô com 500 inscritos, graças a Deus. Beleza? Fique com Deus.